Olá a todos! Nesse vídeo, vamos responder uma questão que envolve lei de Morgan, negação do conectivo E, ou negação da conjunção, realizada pelo Instituto AOCP para o cargo de Escrivão de Polícia Civil do Estado do Pará. E para o canal dar certo, eu peço que se inscreva e deixe um like nesse vídeo, para assim continuarmos firme e forte. Me chamo Galafi Filho e seja bem-vindo ao canal Estatística Interativa. E vamos à questão. Se não é verdade que o sistema operacional A é lento e o sistema operacional B não é mais caro, então é verdade que... Bom, é o seguinte, como nós estamos trabalhando com negação, né? Se não é verdade, olha só a negação aqui, e o teu conectivo é justamente o conectivo E, então a negação da conjunção, como é que te monta isso aqui, né? Se você trabalhar com uma negação da conjunção, você tem aqui as proposições P e Q, não P e Q. A equivalência lógica desse caso aqui vai ser não P ou não Q. Então, quando você trabalha com a negação da conjunção, você vai inverter para o ou. Quando você trabalha com ou, que nesse caso aqui é a tua disjunção inclusiva, né? A letra A e B tu já elimina, porque A e B está sendo trabalhado com a condicional, né? Sim, então. E a letra D também você já elimina, porque a letra D está trabalhando com o conectivo E, não é? Nesse caso vai ser o ou. E aí, você sabendo que vai ser a negação de P e a negação de Q, né? Não P, não Q, o sistema operacional A é lento. Então vai ser o sistema operacional A não é lento. E a segunda parte, o sistema operacional B não é mais caro? Então vai ser o sistema operacional B é o mais caro. Então é só inverter. A letra C, o sistema operacional A é lento, já está errado, porque você tem que colocar não é lento. Então, não vai ser a C. E aí, galera, olha só a letra E, só para confirmar, né? Sistema operacional A não é lento ou o sistema operacional B é o mais caro, porque aqui na original vai ser não é mais caro. Por isso, a tua resposta correta é justamente a letra E, beleza? Para mais vídeos como esse, assiste o vídeo do canal e também nós temos um curso de raciocínio lógico na parte de estruturas lógicas. Nós vamos deixar o link na descrição, caso você se interesse. Dúvidas, deixe nos comentários. Se puder, considere se tornar membro do canal. Com apenas R$ 2,99 ao mês, você estará ajudando bastante o projeto a se manter, sempre com vídeos de segunda, quarta e sábado. Caso você não possa, eu peço que se inscreva gratuitamente no canal. Compartilhe esse vídeo e você estará ajudando bastante o projeto. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.